Hoje eu estou aqui em Seropédica, município de Seropédica, no estado do Rio de Janeiro, e estou indo para a floresta Mário Xavier, que é aqui na região chamada Gordo Florestal. E a entrada é bem aqui pertinho do centro mesmo, logo ali adiante, naquela mata. Conhecer uma floresta dessa por dentro não tem preço para os amantes da natureza, como eu. Que lugar agradável. Se não fosse tão longe de onde eu moro, eu viria aqui mais vezes. Local de natureza é assim, se a gente ficar 10 segundos quieto, a gente não escuta nada, rigorosamente nada. Essa floresta Mário Xavier, ela tem umas trilhas, uns caminhos de passagem que são ótimos. Não é tipo aquela floresta densa que você tem que passar o tempo todo por dentro do mato ou coisa parecida. Aqui tem bastante descampado, igual esse aqui. Que maravilha. Olhando mais lá adiante, eu vejo um monte de gente passeando aqui. Criança. Caminhando, conversando, andando de bicicleta. Esse lugar é ótimo. Além da gente contemplar a natureza, é uma floresta muito bem disposta. A única coisa que eu sinto falta aqui, que eu acho que deveria ter, seriam algumas placas com indicação de que espécimes de árvore que tem aqui. Mas olha só como é que aqui é bom. Tem bastante descampado. A gente caminha em meio à natureza sem precisar ficar pisando em mato, entrando em mato.
fechado. Isso aqui é muito bom, dá até para gravar filme aqui dentro. Filmes, novelas, série. Dá até para gravar aqui. Esse lugar é muito social. Pessoas andam aqui dentro, de bicicleta, a pé, de carro. O cachorro está perdido ali. Aqui a gente ouve bastante grito das aves, das pessoas conversando em voz alta. Cachorro. Todo mundo gosta desse espaço aqui. Ali na frente parece ter uma residência. Residência dentro do parque, vou voltar. Os sons das aves. De volta para a entrada principal, para seguir à direita. É a parte do parque aonde eu ainda não fui. Aqui nessa parte fica a área da administração. As dependências da floresta são enormes. Olha só onde que eu cheguei. Uma construção inacabada. No interior da estrada principal da floresta. Não sei o que iam fazer aqui, não sei se eram novas dependências da administração ou coisa parecida. Ou como tinha antigamente, aquelas casas para funcionários. Eu sei que aqui nessa parte mais interna da floresta Mário Xavier, ou famoso horto florestal de Seropédica, o cenário já mudou um pouco. Além da mata, encontramos também construções inacabadas e essas árvores enormes.
E aqui tem um curso d'água, que na verdade não é um rio, é uma vala negra, com um cheiro horrível. Se já foi rio algum dia eu não sei, é que atualmente é vala negra. E mesmo assim, a fauna circula por aqui. Tem um bando de patos lá embaixo. Pena que ainda se encontre águas sujas assim dentro de uma reserva natural. Aqui já tem uma bifurcação. Essa floresta Mário Xavier, aqui de Seropédica, é a maior floresta que eu já visitei até agora. Até o presente momento, é a maior floresta que eu já visitei. E a floresta plana, não é igual a floresta da Tijuca. É claro que existem outras florestas maiores do que essa, mas a floresta da Tijuca é uma floresta que vai subindo. Ela não é totalmente plana. Essa daqui é uma floresta plana, basicamente plana. E até o momento é a maior que eu já visitei. É a floresta Mário Xavier, também chamado de Horto Florestal de Seropédica, estado do Rio.